4 de março, pessoal. Aliás, de maio, né? Já estamos no meio de maio. 4 de maio. Terça-feira, pessoal. Chuva. Bastante chuva aqui em Campina Grande e região, pessoal. Bastante chuva em Campina Grande e região. Então, se tu vem pra feira do gado aqui, ó. O pessoal ali tentando colocar o gado pra cá. Já mete uma botina igual essa daqui, ó. Igual essa minha aí, tá vendo? De plástico. Porque aqui, lama tem pra dar e vender, hein? Então se prepare pra amanhã. Já venha preparado. Lama tem bastante, graças a Deus, né? Lama é sinal de chuva. Aí, ó. Tem bastante gado por aqui, ó. Campina Grande. Tá fechado, tá? Agora há pouco choveu bastante nessa região aqui, ó. Choveu bastante. Este é o movimento aqui. O pessoal tá tentando separar um gado ali. E tá uma briga danada. Esse videozinho da terça-feira, pessoal, geralmente vou mostrar o movimento aqui. Não é pesquisa de preço, não. Neguinho! Bora, neguinho! Olha o neguinho lá. Neguinho desse bacurinho, ó. Neguinho esse aqui, ó. Ele passou, nem viu, ó. Acho que é neguinho. Depois eu vou lá. Bom, continuando aqui, pessoal. Esse é o movimento aqui, ó. Já tem bastante gado pequeno, né? Tem um gado pequeno. Tem bastante gado pequeno. Tipo igual esse daí, ó. Igual esse daqui, ó. Tem bastante já. E tem uns bichos grandes ali também para abate também. O movimento é isso aí, ó. Terça-feira, pessoal. Tem muita gente que não sabe, mas a feira começa na terça. E termina na quarta-feira ali por volta de uma hora. Por aí vai. O movimento tá bom por aqui, ó. Olha o movimento aí, ó. Com chuva. Isso aqui é bom, hein? Isso é bom, hein? Isso é bom, hein? Chegando mais gado aí, pessoal. Um bicho bonito aí, ó. Olha, olha, olha. Chegando gado e chegando mais chuva também. A chuva voltando a aumentar. Aí é bom, hein? Esse é o movimento aqui da Feira do Gado de Campina. Terça-feira. Canal Nossas Coisas. Esse é diferente, né? O nome já diz, Nossas Coisas. Olha uns bichos grandes aqui, pessoal. Eu falei que tem uns bichos grandes? Tem uns bichos grandes por aqui também. Ó. Uns bichos grandes por aqui também já. Terça-feira, pessoal. Estamos aqui nos bacuri neguinho. Terça-feira também tem bacuri, neguinho? Tem bacuri também. Já tô rindo na... Já tem bacuri. Tô rindo na terça agora. Já tá por aqui, né, neguinho? É porque tem crente que quer bacuri na terça. Só que fica na terça de noite. Aí eu tô aqui, viu? Então, pessoal. Terça-feira, neguinho, já tá por aqui, neguinho? Muita lama, muito inverno aqui que eu tô chovendo. Muita chuva, pessoal. Graças a Deus aqui, ó. Como vocês podem ver aí, ó. Muita chuva aqui na região de Campina Grande, pessoal. Agora, voltando aqui pros bacuri. Neguinho, esse lote aqui é seu. É isso. Já tá vendido, não? Encomendado, não? Não, não, tá à disposição. São os branquinhos ou F1? F1 conhecido, né, Neguinho? F1 é conhecido. Vamos falar aí, tem miudinho, mas esses miudinhos são de quanto, Neguinho? Esses miudinhos aqui tá barrendo preço, tem miudinho assim, pessoal. Miudinho assim, pessoal? 120, ao menos, né, esse miudinho. Mas um pelo outro aqui, tem um preço. Ah, se a pessoa quiser levar tudo, né, Neguinho? Dá pra ajeitar o preço, né? Levando tudo aqui, um pelo outro, eu faço até 160. Porque, pessoal, tem uns aqui grandão, né, neguinho? É, tem uns grandão, né, pra cobrir os miúdos. Pra cobrir os miúdos, né, pessoal? Tem uns grandes pra cobrir os miúdos, viu? Aí, ó. Tem uns grandes, pessoal, aqui, ó. Uns grandes desses aqui, geralmente é 200 acima, né, neguinho? É, esse grande é, tem um pelo outro aí, 230 pelo outro, viu? Vou vender separadamente, né, neguinho? É. Uns pelados ali puro, ó.
qualidade. Qualquer coisa, diga o contato aí, neguinho. 9162-7597, viu? 9162-7597. É só ligar pro neguinho aí, pessoal. Se der, nós faz negócio. Se não der, a amizade continua. Hoje é rapidinho, neguinho. Pessoal, continuando aqui, vou mandar um abraço aqui pra Prisma Poço, pessoal. O gerente lá da Prisma Poço, o dono me ligou e falou assim, nenê, quem ligar pra, na Prisma e dizer que assistiu no canal Nossas Coisas, tem uma promoção. 10 vezes no cartão, pessoal. Então, 10 vezes em qualquer cartão, sem juro. Então, liga lá pra Prisma Poços e fala que viu aqui no canal Nossas Coisas. Até 10 vezes no cartão, sem juro, pessoal. Beleza? Mandar um abraço pra Jabas da Ração. Toda terça e quarta-feira, aliás, já tá por aqui, na Feira do Gado de Campina Grande. Campina Grande região compra ração com Jabas da Ração. Aproveita aqui o período da chuva, pessoal. Olha a chuva aqui, ó. E plante uma vazante de capim. Então peça suas gemas no BRS, do BRS Capiaçu com Paulo Brito. Aproveita aí o período da chuva aí. Paulo Brito manda gemas para todo canto da Paraíba aí. Ligue lá e veja a disponibilidade de Paulo Brito. Beleza? Aquele abraço aí. Vamos embora, neguinho. Simbora. Só ligar, viu? Só, e Bacurinha é só ligar pra neguinho, né, neguinho? É só ligar que eu arrumo, viu? Um abraço pra todos meus clientes. Deus abençoe cada um deles, viu? Especialmente pra todos, entendeu? Você... Sem exceção, né, neguinho? Sem exceção, né, neguinho? Todos são especial. Valeu, neguinho. Cada um, viu? Valeu, neguinho. Se inscreva no canal, quem não foi inscrito. Eu tenho o dono do canal aqui, meu amigo neném, um cara top, um cara do campo. Um cara desenrolado. Só tô esperando do campo, pelo comprador e pelo vendedor, viu? Um cara top. É isso, neguinho. Vamos que vamos. Valeu, pessoal. Vamos que vamos. E o bicho tá pegando aqui já, pessoal. Vem conferir. Corre, vem conferir. Põe a botina, porque lama tem muito, pessoal.